que rebojamos. Nossa, que pancada! Nossa, que salto que deu, seu Cid! Que é isso? Nossa, que pancada, meu! Nossa, que lindo! Que lindo! Borboletinha aqui, não é tão grande, mas foi espetacular. Espetacular o ataque. Olha a enxarutada que dá. Bonito peixe. Bonito peixe. Nossa, ele saltou, Bruno. Ele saltou assim pra fora. Saltou e pulou em cima. Nossa, o ataque é fenomenal. Tá louco. Ele tinha rebojado. Escapou, agora veio. Aí, ó. Coisa linda.